E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de Lords Mobile. E vamos fazer o desafio de número 5 aqui. Aqui você vai ter que colocar um tanque, que pode ser a Cavaleiro Rosa ou o Arauto da Luz. Um atirador, que pode ser a Rainha das Neves. Eu vi alguém, outras combinações usarem cadê? A Bruxa Onírica, tá? E uma cura que é a Prima Donna, ok? Mas eu vi outras pessoas também colocarem no lugar, em vez da Prima Donna, colocaram o Jonas. Eu não sei porquê, né? Então, não sei. Então vamos com essa combinação de heróis e vamos ver no que dá. Mas essa fase assim tá um pouco difícil, porque você tem que focar em matar esses atiradores atrás, né? Eles tiram muito sangue. Vamos congelar alguns desses palhaços aqui. Primeira fase foi até que tranquilo. Espero eles chegarem perto e especial da Cavaleiro Rosa, deixa eles atordoados e depois vamos aproveitar para congelar. Aproveita para matar o máximo de... Ah, caraca, mano. Aqui você tem que se atentar porque ele... Esse monstro aqui, esse boss, ele renasce de novo. Opa, opa, opa. Ele vai renascer. Aí aproveita esse momento. Mata ele logo o mais rápido possível. Mas ele vai renascer de novo. Bosta. Caraca, mano. Vou usar o especial da Prima Donna. Ai, cara. Vou congelar todos eles. Aí se eles descongelarem, usa a especial da Cavaleiro Rosa, tá? Ah não, velho. Ah não. Isso! Foi. Ah não, caraca. Congela esse palhaço. Ô, bicho chato. Mata logo, mata logo. Acho que foi, acho que foi. Beleza. Então, essa combinação. Conseguimos mais medalhas. Isso. Então é isso, espero que vocês gostem do vídeo. Deixe aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu.